Proteção da marcação, se manda Danilo Barão, já fez o passe, Rodriguinho pegou, olha o chute do El lá dentro! Gol do Pato! Quen, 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 é o Pato Futsal! Em homenagem ao Dudu, né, que se machucou aí, tá fora do time. A galera faz aquela homenagem pra ele e o Pato Futsal abre o marcador. O El, número 8, joga pro gol e abre o marcador. Um pro Pato, 0 Tubarão. De novo pra você, ó, contra-ataque veloz, fulminante. Fundo do gol, assina o El. Homenagem ao Dudu, assina que o gol é seu. Que jogada sensacional pela canhota. Fundo, quadra, pintou o gol de empate dentro! Gol do Tubarão! Para empatar o jogo, para deixar tudo igual, o Jed mandou o recado. Empata a partida, um para o Tubarão, um para o Pato Futsal. De novo para você, ó. Uma jogada sensacional, jogada estilo futsal, né? Buscar a segunda trave. E agora tem que saber quem bateu essa bola aí. De qualquer maneira, meio gol pro Evandro. Chegou no meio do caminho, Rafinha. Hulk pegou. Já bota em jogo. Pro Neguinho de novo. Saiu o goleiro Marcinho, saiu mal. Alemão dentro! Gol do Pato! Esse contra-ataque do Pato é demais! E novamente com eficiência. Bola na rede, ó, nas mãos do Hulk, reposição rápida pro Neguinho, limpou o goleiro Marcinho, que saiu mal demais na jogada. E o Alemão joga pra rede, tá na frente de novo o Pato Futsal, Alemão número 15, Alemão assina, assina que o gol é seu! E que fique bem claro que é pela sequência de jogos que a equipe tá tendo. É a bola cumprida, bateu pro gol! Do Tubarão, empata o jogo, não deixa a galera do Pato nem comemorar, no ataque seguinte, empata a partida, deixa tudo igual, um pro Tubarão, um pro Pato Futsal, Paquito, Paquito, ó, pela ala direita, bateu ali, o Hulk não pegou, e o Paquito jogou a bola pra rede, 2-2, Paquito assina, assina que o gol é seu.